Boa tarde, bom dia, noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Rotário da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um FV, Filosofia Viva, Filosofia Marginal. E o tema é, mais uma vez, por sorte ou azar, eu pego umas aulas de eventual e eu gosto de pegar temas improvisados. Na verdade, eu leio alguma coisa num livro, uma frase, um tema e começa a conversar, já que eventual não tem como eu dar conteúdos da matéria específica, porque acontece que eu não domino a matéria específica. Se eu for dar uma aula da matéria específica, vai sair pior do que deveria, como toda boa matéria que eu não domino. Então, eu pego coisas aleatórias para fazer alguma coisa, né? Para valer a pena o tempo ali, 40, uma hora, ver o que acontece, né? Eu gosto de fazer coisas para ver o que acontece. E tem vezes que tem temas muito legais, alguns eu esqueci de anotar, outros eu faço uma coisa mais. Outros eu acho que não rende, mas esse em questão que é esse aqui, ó. Qual a diferença do mundo real para o mundo virtual? Eu acho que essa aula rendeu. E como eu faço aqui nos vídeos, tanto nas OCPs, quanto nos AFs, quanto aqui nos Filosofias da Vida, eu não penso sobre as coisas, eu vou lá e falo o que eu imagino. Eu reponho, né? Recoloco no mundo, reelaborando tudo aquilo que eu consigo pensar junto àquilo que eu já aprendi ou com aquilo que eu critiquei, no sentido de depurar a informação, peneirá-la, reorganizá-la, colocá-la em discurso ou em metodologia crítica de visão de mundo, algo próximo a isso, com as metáforas que eu estou usando agora. Então, eu faço isso também ao vivo. E às vezes os alunos ficam muito irritados. Às vezes não, depende da aula, né? Tem aluno que. Mas não foi por querer. Alguns temas que eu trabalho muito. Quebro muita barreira, né? Eu quebro muita zona de conforto. E aí, adolescentes, certas características, alguns mais emocionalmente instáveis, podem se sentir muito mal. Então eu tenho que tomar muito cuidado. Mas eu também não sou muito bom em tomar muito cuidado, tô aprendendo. Mas enfim. Então, qual a lógica desse tema aqui, né? É um tema muito, muito interessante. Muito interessante. Primeiramente, eu sempre comecei na aula também pensando o que é mundo, né? Primeiramente, o que diabos é mundo? Como a gente entende por mundo? A gente entende mundo, por exemplo, algo fronteiriço que engloba alguma coisa. Pode ser o mundo no sentido material, planeta, no sentido tipo, ah, temos uma atmosfera, uma. Que é o nome da Terra? Uma crosta terrestre, uma densidade ali. Digamos, planetário, literalmente, entendido como o mundo onde a gente está preso na bola espacial chamada Terra. Tá, tudo bem, beleza. Mas tem vários tipos de mundo, tipo o mundo psicológico, o mundo da internet, o mundo de uma carreira específica, tipo o mundo dos médicos, o mundo da ficção, o mundo da fantasia. Tem mundo para tudo quanto é lado. Você escolhe ali e coloca o mundo da injustiça, o mundo da corrupção. Então tem várias coisas que você pode pegar assim, o termo, para ele englobar um tema. E esse tema, ele está dentro desse contexto de fronteira. Então tudo aquilo que está dentro da fronteira é o mundo. No caso do mundo de maneira mais material, a gente entende ele como a extensão do conhecimento humano. Então, você pode entender ele como mundo no sentido de bola rochosa como planeta, você pode entender como o mundo do sistema solar, que tem as interações com o Sol e com os outros planetas, você pode entender o mundo como uma galáxia. Você pode entender o mundo como o universo, como as leis universais da física, as coisas mais macro e mais, digamos, incidentes, talvez determinadas, talvez instrumentos de entendimento da coisa, das coisas, né? Do universo, das vidas, de tudo. Também pode entender assim. Mas você pergunta qual a diferença, e eu me pergunto qual a diferença do mundo que a gente entende por realidade por aquilo que a gente entende como virtualidade. Então, daí você vai voltar. O que é o real? O real é uma construção em grande parte epistêmica, em grande parte cultural. Ou seja, não existe uma realidade para além da cultura. Não existe uma realidade para além da crença humana em interação com uma coisa inominável que a gente entende por existência, e essa coisa inominável ganha um contorno, um sabor, sabor é estranho, eu sei. Mas uma amplitude que a gente entende por causalidade, pode ser assim, que a gente entende por
afeto. Essas palavras que a gente entende, para ver um pouco mais, essas palavras que a gente consegue descrever a relação de um ser consciente dentro de uma relação que propõe, que garante, que coexiste com essa consciência. Não é só coexiste, mas ela manifesta essa consciência por estar ali. O ser humano não manifestaria a consciência assim que essa realidade fosse do jeito que ela é. Então, a realidade é tipo um efeito colateral. Um efeito colateral da organicidade, da configuração do código humano. Você pode pensar que para uma pedra não existe realidade. Você pode pensar que para o oceano não existe realidade. Você pode pensar que a realidade de uma bactéria, a realidade de outro ser orgânico, que também tem uma competência viva, como um ser mamífero, ou um réptil, uma ave, ou qualquer outro ser vivo que não seja humano, tem uma realidade sensorial, sensitiva, de emoção, emotiva, intelectual, instintiva, diversa, porque é um outro código e uma outra consequência manifesta por esse código. Ou seja, um corpo que dá um resultado ímpar ou X, por ser um corpo específico, entendeu? Então, a lógica é essa. Então, o que é real é a construção na relação onde esse ser, com vontade, com intenção e com instinto, estabelece as fronteiras de significado, as fronteiras de sobrevivência, de, posso dizer, lógica existencial, onde essa lógica existencial, junto ao seu desejo de propagação e de manutenção da sua própria fronteira de vida, do seu próprio contorno como entidade orgânica, coaduna numa coisa material. E essa coisa material é a própria sustentação aonde essa realidade se estabelece, aonde a consciência ou a vida se estabelece. Então temos um mundo e um mundo real. O mundo real entendido como essa confluência de energias, onde algumas dessas energias são as sensitivas, sancientes, conscientes, e as outras são as energias às quais essas energias sancientes, conscientes e sensitivas interagem e percebem. Cada indivíduo é um universo, tipo eu sou um universo, você é um universo, a planta é um universo, cada indivíduo orgânico é um universo. Esses universos estão interagindo com infinitos universos, que são os outros seres orgânicos, cooperando e coexistindo e competindo e controlando uns aos outros em equilíbrio, e gerando o que se entende por natureza, pode dizer assim. Isso é realidade. Natureza é realidade. Existência nesse tipo de conscientização, de, digamos, reprodução e continuidade da mesma forma ou da mesma identidade de espécie, pode ser entendido como mundo real. O mundo real é isso. Você percebe ele como limitação, que é até onde a sua realidade alcança. A sua realidade, ela pode ser expandida ou diminuída. A realidade de uma bactéria é o universo dela. A realidade de um mamífero X ali, um cachorro, um gato, é a realidade dele. A realidade do ser humano é a realidade do ser humano. A realidade de um alien, ou do Sol, ou da Terra, sendo ela ou não orgânica e consciente, sendo ela entendida como ser vivo ou não, é outra realidade. Para além da nossa compreensão, porque a nossa realidade é apenas a nossa capacidade de compreender as linguagens específicas da nossa interpretação. A interpretação das outras matérias, se elas forem inorgânicas, é inapreensível para a gente. A gente não fala linguagem energética das coisas, a gente fala nossa sincronia, pode ser assim. Então, esse mundo real é um mundo de informação. Essas informações são a transformação das energias, no sentido de quem te entende por fluxo que toma a definição da existência. A definição da existência em partícula, em átomo, em molécula, em organicidade, em tecidos complexos entendidos como vivos, tudo isso é o mundo real aplicado na sua consequência junto à sua possibilidade efetivada. Possibilidade efetivada. Então, a diferença de um mundo real entendido nesse tipo de sincronia estritamente racionalizada, no sentido de compreendida, de
uma espécie de referenciada. Ela é tipo aquilo que a gente pode entender através de uma perspectiva de compreensão e esforço de cultura humana. Cultura humana. Tem que ser cultura humana. Falei três vezes. Tem que ser antropocêntrico. Não pode não ser. E o mundo virtual? O mundo virtual, pode ser dito assim, eu sei que esse vídeo está um pouco... essas palavras e a linguagem está difícil, mas... E o mundo virtual é também mundo, né? É um limite, é uma fronteira que engloba uma outra propriedade. Essa propriedade que está interna ao mundo virtual é aquilo que define a sua natureza. O virtual, entendido como metáfora de digital e... qual outro que não é o oposto do digital? Relógio digital, computador é digital e o outro é o quê? Eu esqueci a palavra. Mecânico? Não é mecânico. Eu esqueci, depois eu lembro. Se eu lembrar, foda-se. Tanto faz, vamos em frente. Então, esse mundo que tem essa fronteira, essa película, essa casca que engloba tudo aquilo que é virtual, tudo aquilo que não é material, tudo aquilo que é digital, entendeu? Que não é... eu esqueci a outra palavra, mas tanto faz. Tudo aquilo que é... não é analógico, lembra a palavra? Digital e analógico. Tudo aquilo que não é analógico, que não é mecânico. Tudo aquilo que tiver a natureza de ser informação em sua organização puramente... puramente energética. Não tem fronteira. Computador, informação, celular, ondas eletromagnéticas, tudo que é baseado em onda, ondulação de energia, ondulação de comunicação. Que é o que a gente entende por como os elétrons e a energia elétrica funcionam. Tudo aquilo que é entendido desse ângulo é digitalizado. Então, se você tem uma máquina digital, ele vai ter uma bateria. A bateria ela vai ser analógica, ela vai ser material, ela vai ser formada de estruturas químicas. Entretanto, o resultado disso, que é a hora do relógio, os números, ou tudo aquilo que a gente entende por simbologia, significado e preenchimento de, digamos, conteúdo epistêmico. Sim, conteúdo epistêmico. Toda informação é virtualizada. Aí o que eu quero dizer com isso? Por exemplo, o hardware do mundo digital, ele é sempre analógico. Então, para você ter um mundo digital, você tem que ter uma película existencial materializada. Não existe mundo virtual sem o hardware. O mundo virtual gira e roda, está dentro do hardware. Se você está navegando na internet, você está navegando na internet através de mecanismos mecânicos. Sejam HDs, placas-mães, fios condutores ou receptores, no caso se for sem fio. Mecanismos de decodificação de informação para conseguir reorganizar essa informação em virtualidade. Essa virtualidade ela é simbólica e o símbolo ele é materializado como uma espécie de verdade. Quer ver uma outra coisa que é virtual e a gente não percebe? Letra num papel. Se você tem uma tinta, uma caneta, tinta, logicamente, caneta, tem tinta, escrevendo num papel, você está ali fazendo uma linguagem analógica. A escrita é analógica. O símbolo é analógico. O símbolo está materializado com a forma. E essa forma é um contorno definido. É um contorno de verdade. Ele é entendido como conhecimento. Esse conhecimento ele é preenchido com um sentido, um significado, um valor, uma qualidade. E essa amálgama de sentido, significado, valor e qualidade é virtual. É absolutamente uma escolha humana. É o modo de você pôr uma alma no hardware, pôr uma alma na matéria. Entende? Então, o mundo virtual, ele é a parte da imaginação, é a parte da compreensão abstrata, é a parte da vida cultural, da vida valorada. Tem que ter essa parte. Não tem como você ter uma materialidade cultural, não tem como você ter uma materialidade moral, uma materialidade epistêmica. Tudo isso é do campo do virtual. Tudo isso é do campo da transformação, é da apreensão em correspondência junto a formas, junto a símbolos, junto a estruturas de referência, que no caso são estruturas mundanas, entendeu? Por exemplo, você quer contar um mais um igual a dois, eu fiz essa metáfora na sala de uma vez, na sala de aula uma vez, gaguejei. Então, um mais um igual a dois. Vamos ficar só no campo do abstrato. Faz cálculo aí um mais um igual a dois.
Você pode fazer 1 mais 1 igual a 3, tá na mesma. Você pode fazer 1 mais 1 igual a 20, tá na mesma. No campo material, não. No campo material você vai colocar 1 mais 1, um lápis mais um lápis. Duas estruturas definidas, definitivas, verdadeiras. Uma identidade analógica, uma identidade de hardware. E essa identidade de hardware corresponde à compreensão numérica, que aloca a quantidade e a qualidade quantitativa, que é o significado do número entendendo o mundo material. Então, é uma espécie de transmigrar a conexão virtual, que é o sentido do negócio, junto à realidade física, para que essa realidade física unitária de 1 mais 1 tenha a resposta 2, unidade 2. Agora, se você estiver no campo estritamente matemático, sem nenhum tipo de valoração em objetos, tipo, vou fazer contas aleatórias aqui com números. É tudo abstração, é tudo simbologia vazia, entendeu? Você quer qualificar distâncias cosmológicas? Vai precisar de referencial. Você quer qualificar intensidades energéticas? Vai precisar de referencial. Quer qualificar potências eletrônicas, potências de partículas? Ou como a natureza se comporta? Vai ter que ter o referencial da natureza. Você não pode chegar e falar, olha, eu tô aqui no vazio, no pleno vácuo, na ausência completa de qualquer tipo de coisa. Você não consegue nem pensar, porque não tem palavras para pensar o nada. Não tem palavras para pensar o vazio. Essas palavras, nada e vazio, se referem a coisas que existem junto ao preenchimento, digamos... É estranho, né? Eu sei, dizer que o nada e o vazio podem ser preenchidos. Mas a metáfora é a seguinte... As coisas são vazias porque se transformam, mas elas são preenchidas porque elas podem ser nomeadas e significadas. É como se a realidade fosse uma ilusão. É como se a realidade fosse uma virtualidade. O entendimento da realidade é virtual. A realidade ela é plenamente infinita. Então, esse é o ponto. Ela tem todas as formas, todas as fronteiras, todas as definições que você conseguir estabelecer, conseguir manifestar em regra racional, em regra antropocêntrica. Esse é um ponto X, um ponto central. Então, quando você pensa em mundo virtual e em mundo real em paralelo, você vê que as coisas não são desvinculadas. O mundo só ganha realidade através da virtualidade. A virtualidade é aquilo que nomeia e significa o mundo. É aquilo que dá peso e valor e qualidade para o mundo. Já a realidade, no sentido forte, que é a realidade definida como verdade, realidade definida como estrutura de... quase absoluto, mas pelo menos de estrutura de conhecimento, estrutura de estabilidade. Essa estabilidade é nada mais do que a virtualidade sendo considerada alienada da sua própria transformação, alienada da sua própria pluralidade, alienada da sua própria natureza de não ter fronteira. Então, a virtualidade no campo do conhecimento é aquilo que é o próprio conhecimento. No campo da computação, a virtualidade é a informação pura. E essa informação pura só pode ser informação válida como virtual se ela for decodificada. Porque uma informação não decodificada, ela não é informativa. Se ela não é informativa, ela não é nada. Se ela não é nada, ela nem sequer expressa a virtualidade. Digamos que você tenha uma tela vazia, que não expresse informação alguma. Ela não é nem real e nem virtual. Quando você preenche essa tela, dando nome nela de tela, preenchendo ela com, digamos, a cor que ela manifesta, preenchendo ela com os símbolos e lendo os símbolos que ela manifesta. Aí a virtualidade da transformação energética, que é a energia correndo pelas estruturas materiais, pode dizer assim, o resultado dessa corrida ela é a apreensão em formas de linguagem, em formas comunicativas, em formas de descrição do meio, descrição do mundo. Essa descrição do meio do mundo é virtual. Então a virtualidade, que a gente entende por virtualidade no sentido de mundo virtual, é equivalente ao mundo real. É como se o mundo virtual acontecesse no mundo real e o mundo virtual manifestasse o mundo real. É uma coisa, diria via de mão dupla ou dois lados da mesma moeda, se pode dizer assim. Se é real, é virtual. Se é virtual, é real. Você pode pensar assim, mas antes da tecnologia da informática, de ter internet, outras coisas, existia virtual? Existia. Era a própria propagação linguística. Era a própria propagação de transmissão energética de matéria.
Por exemplo, você morreu. A sua materialidade desintegrou. Qual a sua realidade? A sua realidade é a virtualidade da informação se transmigrando para outros seres vivos. E qual a realidade? A realidade é outros seres vivos se alimentando de você, com as suas micro-realidades, com os seus mundos, com os seus novos universos. Se um ser que come a sua carne porque você já morreu e usa essa carne como energia para se manter no seu processo de estabilidade de forma, de estabilidade de identidade, ele está realizando o mundo dele. Só que a virtualidade é essa absorção da sua energia em fluxo. E a sua energia, ela virtualmente foi transferida do seu hardware para o hardware do outro. Então, como eu falei, é a mesma coisa. É como se fosse a mesma palavra entendida de um outro ângulo. Então, quando você pensa em que você está vivendo num mundo onde você se alimenta, onde você respira, o oxigênio que você respira, a água que você bebe, o alimento que você come, são partículas materializadas, significadas e com a natureza de virtualidade, que é a transformação nessa forma específica que, por acaso, sincroniza com a sua forma e mantém a sua forma. E quando ela mantém a sua forma, a realidade se manifesta. Quando a realidade se manifesta, ela se manifesta através da virtualidade das energias, sendo a dualidade virtual real. Não é uma dualidade no sentido contraditório, é uma realidade no sentido de que elas atendem pelo mesmo nome, elas atendem por nomes diferentes, mas são a mesma coisa. Então, nesse tipo, elas se tornam unitárias, se tornam a mesma expressão potente do que a gente entende por realidade natural existencial. Esse vídeo ficou muito difícil, para mim também. Perdão por isso, a aula foi bem mais fácil. Na verdade, os exemplos foram muito melhores. Dessa vez, o raciocínio foi para outro ângulo e ficou bizarro. Perdão. Mas a ideia era essa. A diferença do real, do mundo real para o mundo virtual é que eles são a mesma coisa. E o que você entende por diferença é simplesmente um modo de você tentar categorizar as frequências, as intensidades das diversas fronteiras de relação que você tem no mundo, ou seja, relação com densidades e resistências diversas, intensidades diversas, quantidades de energia diversas, que é entendido por mundo físico. Esse mundo físico manifesta essas intensidades ao estar interagindo com a sua intensidade particular de apreensão desse mundo físico, e ela aprende esse mundo físico de maneira virtual, porque a virtualidade é a sensação, a virtualidade é a emoção, a virtualidade é o entendimento intelectual, o entendimento epistêmico, é o entendimento moral. A virtualidade é a consideração de valor, a consideração de qualidade, de quantidade, a consideração de racionalidade que você estabelece como ser humano, antropocêntrico, da sua espécie específica junto à sua ambição de existência. Então, a gente vive numa ilusão, sim, mas é uma ilusão não negativa, é uma ilusão plena, plenamente válida, plenamente potente, infinita, incrível e intensa, mas ela não pode deixar de ser virtual, porque se ela deixar de ser virtual e for plenamente real, essa realidade ela se torna insignificável. Insignificável não existe. Comecei a entender a lógica. Ela é inerte, ela é estagnada. Você não pode estagnar a realidade. Você não pode realizar o mundo no sentido de que ele pare de se transformar. É como se fosse o completo silêncio. Então você não pode realizar o real em maneira absoluta, porque se você realizar o real em maneira absoluta, ele é silencioso. A realidade só pode ser realidade se ela continuar sendo virtual. Porque quando ela continua sendo virtual, ela continua em apreensão constante no presente e consideração constante da sua transformação. Ou seja, ela não para de fluir, ela não para de ser diversa, ela não para de ser infinita. Nossa, tá difícil esse vídeo. Vocês são corajosos, quem ouviu até aqui. Quem nunca ouviu, e acho que quase ninguém vai ouvir isso aqui mesmo. É muito abstrato. Abstrato demais até pra mim. Enfim, chega num ponto onde não vale mais a pena falar, é melhor calar a boca. E acho que tá chegando nesse ponto agora. Então, essa é a diferença do mundo real para o mundo virtual, com essa perspectiva estritamente abstrata, porque é a pegada da filosofia marginal. Entendendo as coisas como estritamente relacionadas e não diferentes uma da outra, é o que eu entendo por mundo virtual e mundo real.
E não tem como você ter o mundo virtual sem o mundo real, e não tem como você ter o mundo real sem o mundo virtual, porque eles não são sociáveis. Eles só existem conjuntamente. Logicamente que você pode usar eles de maneira... Pode usar eles de maneira... instrumental. Para você conseguir falar de campos específicos, de mundos específicos, apartando os conceitos, separando as lógicas, para você interagir com diversidades. Assim como a gente faz com medicina, com biologia, com química, com sociedade em relação à natureza e outras infinitas coisas. Psicologia e outros campos do conhecimento. A gente pode separar o mundo virtual apenas para aquele mundo que tem tendência a isolar-se com uma relação alienada num campo eletrônico. Entretanto, essa relação alienada no campo eletrônico, ela é equivalente a uma relação não eletrônica. Só que a vantagem do campo social é que o campo social, ele é um campo da presença. E o campo da presença é um campo da matéria em contato sensitivo. Já o campo virtual é um campo da emoção. Então a matéria é apenas emotiva. Você lê as mensagens e sorri. Você lê as mensagens e fica triste. Mas você não está compartilhando o mesmo ambiente, no sentido de ambiente de pouca distância, de proximidade gravitacional. Você não está gravitando em volta da pessoa materialmente. Você está gravitando em volta da pessoa de maneira distante. E esse é o gap do negócio. E por isso que você fica alienado da simpatia corporal, das sensações de consideração e de valoração diretas, porque não está vinculado corporalmente à pessoa, não está enxergando a pessoa. Então, relações são muito mais intensas porque elas compartilham de mais informação. Presença é mais informação do que ausência. Então, se você tem uma presença sensitiva, vendo, ouvindo, cheirando, estando próximo, com todos os sentidos do seu corpo estando percebendo e qualificando o outro indivíduo, quando você está qualificando esse outro indivíduo apenas com a interpretação da simbologia, que seja ela textual, no caso de escrita, ou em webcam, em videoconferência, mesmo assim não está próximo. Porém, se você ficar num mundo holográfico, um mundo holográfico, onde, por exemplo, tem um holograma de uma pessoa que está a quilômetros de distância e ela está holograficamente próxima a mim, se essa holografia for com transferidas as informações dela para se materializar as transformações no meu corpo, como se eu conseguisse tocar o holograma, como se fosse uma realidade de virtual de imersão, onde eu consigo viver no mundo virtual, como esses isekais da vida, tipo o Sword Art Online da vida. Se você adentrar nesse mundo virtual e esse mundo virtual ele conseguir reproduzir 100% a sensação humana de mundo real, o mundo real e virtual se tornam indistinguíveis. Enquanto a informação do mundo real for superior à informação do mundo virtual, a ausência de informação no mundo virtual vai causar uma aliação, um estranhamento, um distanciamento um pouco diferenciado do contato com as interações puramente corporais no mundo material, entendido no estrito senso. E é por isso que quando você faz mobilizações reais junto a ambientes coletivos, como ir para a faculdade na mesma sala de aula, estar no mesmo movimento estudantil, trabalhar na mesma fábrica, morar na mesma casa com a mesma família, é muito mais denso em sentido de afeto no seu, na sua cognição, na sua psicologia, do que você fazer parte do movimento estudantil online, do que você parte do grupo virtual de professores ou do grupo virtual de trabalho. Então, esse afastamento sensitivo, no sentido de estar desvinculado das consequências gravitacionais de influência um no outro, causa com que essa influência seja menor. E essa ausência de influência causa com que as consequências sejam menos fortes, os laços sejam frágeis. Essa fragilidade de laço é a fragilidade típica do mundo virtual, entendido como distância física e comunicação a longa distância. Então é essa a pegada, entendeu? A diferença do mundo virtual para o mundo real, no sentido de proximidade material, é essa. E o mundo virtual, ele é muito menos intenso, muito menos implicativo, muito menos responsabilizativo. Você se sente muito mais desvinculado dele, entende? Tá longe, muito longe. E causa outros danos inúmeros aqui que eu já debati em vários vídeos, principalmente de OCP e de empatia também. Então essa estrutura virtual contemporânea causa esse estranhamento entre pessoas. Tipo, quando você está dando, vou dar um exemplo bem de boas aqui. Você está dando em cima de uma pessoa presencialmente. Ela olha a sua expressão.
Ela vê que você gosta dela. Ela vê que você tá ali se esforçando pra cortejá-la. Faça a mesma coisa virtualmente. A chance de um fora triplica. Esse é o exemplo maior. As pessoas não estão conectadas com você. Elas te tratam como códigos. Elas te tratam como coisa. Elas te tratam como... Não tem valor intrínseco na sua vida. A sua afeto é frágil, é fraco. Ele é pouco intenso. Entendeu? Por quê? Porque virtualmente é muito fácil dar fora. Não que não seja presencialmente, mas digamos que você conversou com a pessoa e tal, ali e tal. Entendeu? Você pode tratar muito mais de maneira superficial virtualmente. A superficialidade amplia muito a sua potência virtualmente, posso dizer assim. Eu estendi mais um tempo o vídeo, foi mal. Perdão. Então, acabei por aqui. Só para dar um contraste mais temático, porque eu fui muito abstrato, agora tá mais enraizado no temático de que a gente entende por pragmaticidade no cotidiano, de mundo real, mundo de contato, e mundo não de contato direto, mas de contato indireto, que é a comunicação a longa distância, por simbologia. E informação transmitida através de ferramentas de captação, como voz e vídeo, como vocês estão agora vendo a minha imagem no mundo virtual. Seria muito diferente se vocês estivessem presencialmente comigo. Embora vocês possam captar a expressão e outras coisas por causa do vídeo. Mas é diferente, entendeu? É diferente. Por isso que os alunos nesse semestre aqui, nesse ano inteiro, sofreram horrores, principalmente na primeira infância, segunda infância, adolescência, sofreram horrores com o ensino à distância. Horrores. Horrores mesmo, não aprenderam quase nada. Eles não conseguem, porque faz parte da natureza humana a presença, entendeu? Nessa presença direta. Não que os códigos não sejam virtuais, que a comunicação não seja virtual, ela é virtual. Mas a presença é uma virtualidade densa o suficiente para ela ser real. E a ausência, a distância é uma virtualidade que não consegue ser densa o suficiente e se torna mais virtual do que real. Como se fosse 0 a 100, ela é mais para o campo do virtual. Enquanto do campo da presença física é mais pro campo do material, é do campo da realidade. Eu estendi o vídeo mais 2 minutos. Perdão de novo. E acabo por aqui mesmo. E esse foi o vídeo de filosofia viva, filosofia marginal. E difícil esse vídeo, né? Difícil pra caralho. Foi mal aí, pessoas. Mas é isso aí. Falou-se.